Olá, eu sou a professora Camila e hoje iremos aprender a letra J. O som da letra J é J, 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 como se fosse o liquidificador da mamãe. O J minúsculo começa de baixo para cima e ele tem um rabinho que fica embaixo da linha. Ele tem um pinguinho também. O J maiúsculo começa de cima para baixo e tem um rabinho que fica embaixo da linha. O J, quando encontra uma vogal, ele fica assim: já, G, G, Jo, Ju. Tchau!